Eu encontrei. Claro que esse é uma descarada. Ah, meu Deus. Claro, por isso a Fabíola pensou que tinha sido a Montserrat. Outra vez você? Sim, eu outra vez. Mas não se preocupe. Hoje eu não vim ver seu marido. Sabe, se a dona Graziella está em casa, eu estou esperando. A Graziella saiu faz mais de uma hora. E você, eu não quero mais voltar a ver por aqui. Sai daqui, antes que eu chame a polícia. E vou avisando que não vai voltar a tirar um tostão do meu marido. Muito menos para você gastar nas suas drogas asquerosas. Ai, dona Carlota... Se a senhora soubesse quem vende pra mim há anos... Do que está falando? Eu não conheço tipinhos como você. Ah, não? Mas se casou com um. O meu marido você não vai caluniar. O que está esperando pra sair daqui? Fora! Lembranças a esse homem tão honesto com quem a senhora teve a felicidade de casar. Que boba. Que boba.